Já aqui com a gente, Elivaldo Barbosa. Bom dia, Elivaldo. Olá, tudo bem? Angela, tudo bem? Bom dia. Bom dia para você que nos acompanha nesta sexta-feira. Bom, reforma do Código Eleitoral também tem sido um assunto que tem repercutido, Elivaldo. No momento, o que, é que se pode dizer a respeito? Voltou agora a pauta da Câmara Federal. Essa reforma é o Código Eleitoral, não é a reforma eleitoral que tem como relatora a deputada Renata Abreu, do Podemos de São Paulo. O Código Eleitoral é uma lei, digamos assim, muito mais estável na estrutura da legislação eleitoral brasileira. E a relatora é uma parlamentar piauiense, a deputada Margarete Coelho. Deve entrar em pauta, Nájila, na próxima semana. O presidente da Câmara Federal, Arthur Lira, prometeu votar a matéria até no máximo quinta-feira da semana que vem. Agora, nós trouxemos aqui alguns pontos que estão aí mexendo muito nesse debate do Código Eleitoral. E eu cito dois. A flexibilização da lei da ficha limpa, que foi criada aí para exatamente punir os políticos que são condenados em órgãos colegiados. Então, o Código ele dá uma flexibilizada, permitindo que políticos no exercício do mandato, aqueles que renunciam antes do trânsito em julgado, muitas vezes, para perder o mandato nos processos de cassação, eles se habilitem a participar da próxima eleição. Há um argumento a favor dessa mudança que diz o seguinte: ora, muitas vezes o político renuncia e quando chega lá na cassação ele é absolvido, fica livre. E deixou de se candidatar, ficou inelegível por 8 anos. Porém, há também críticas fortes a essa flexibilização na lei da ficha limpa, Nájila, que pode estimular a farra das renúncias, como aconteceu no passado com Antônio Carlos Magalhães, Jader Barbalho e muitos outros políticos, Antônio Roriz, que renunciaram, evitaram a cassação e puderam disputar a eleição seguinte. Então, isso também tem sido muito criticado. Como o Congresso, como a Câmara, é uma instituição muito corporativista, melhor dizendo, essa matéria possivelmente poderá ser aprovada. E se for aprovada até o final de outubro, ela entra em vigor já a partir do próximo ano. E a outra matéria, também relacionada ao Código Eleitoral, prevê uma quarentena de 5 anos para militares, juízes e também para promotores que pretendem se candidatar na eleição do próximo ano. Essa articulação tem os partidos do Centrão como os principais articuladores e que pode frear, por exemplo, candidaturas de militares para o próximo ano. Isso teria que passar pelo menos 5 anos. Há uma divergência nesse debate, Nájila, porque há uma corrente que pretende adotar essa medida dessa quarentena para os militares que vão para a política para valer a partir de 2024. Mas a proposta que está, a corrente majoritária é para valer já a partir do próximo ano. Mas para isso precisa ser aprovado na Câmara e no Senado até o início do mês de outubro, até o final do mês de setembro. Hoje é o último dia, Elivaldo, para que aqui em Teresina os candidatos à vaga de conselheiro do Tribunal de Contas possam fazer sua inscrição? É sim, termina hoje uma fase importante das inscrições para a vaga de conselheiro do Tribunal de Contas do Estado. A Assembleia Legislativa permite que as inscrições ocorram até hoje ao meio-dia. E quem já está concorrendo a essa cobiçadíssima vaga? Vamos mostrar aqui que são 8 os inscritos até agora. O deputado Flávio Nogueira Júnior já está, foi o primeiro inscrito. A deputada Flora Isabel, que se inscreveu já esta semana, do Partido dos Trabalhadores. A advogada Nayara Figueiredo, inscrita também. Ricardo Teixeira, que também confirmou a inscrição esta semana. Ele é advogado. Roosevelt Figueiredo, contador e também especialista em gestão pública, foi um dos primeiros inscritos. Tiago Normando também se inscreveu ontem para a vaga de conselheiro do Tribunal de Contas do Estado e tem ainda a candidatura do deputado estadual Wilson Brandão, do Progressistas. A disputa mesmo agora, o deputado José Santana, do MDB, que são 4 deputados estaduais e 4 que não são parlamentares, mas que preenchem aí os requisitos estabelecidos pelas regras do certame. A fase seguinte agora, Nájila, é exatamente de análise das inscrições, dos critérios, dos currículos, para saber se se enquadra exatamente no critério para a escolha do conselheiro do TCE. A eleição será em plenário no dia 16 de setembro.
16 de setembro. Agora, é claro que é uma disputa que o currículo é importante, mas o fator político é indispensável, é o determinante. Por isso, a disputa deve ficar no plenário em torno dos parlamentares, dos quatro deputados que almejam chegar ou trocar o parlamento pelo Tribunal de Contas do Estado. E mudando de assunto, nesse final de semana tem Piauí que trabalha aqui na TV Cidade Verde. Tem sim, Nájila, e destaca uma crise no setor da pecuária, que trata exatamente do acesso ao milho. Isso já pode falir setores como a avicultura. Confira aí. No Piauí que trabalha, Fecomércio executa projeto para revitalizar ferrovia central do Piauí. O trem é uma coisa que está no consciente dos nossos tios, nossos avós, nossos pais. Então, todo mundo quer conhecer o trem e quer dar um passeio de trem. Então, seria muito importante para o turismo no Piauí inicialmente. E depois, o transporte passageiro e o transporte de carga. Conab adota novas regras para a venda de milho para a ração animal. E nas granjas, criadores denunciam prejuízos que podem comprometer a nutrição dos animais. A situação começa a se agravar de tal modo na granja que a gente já percebe situação como essa. Os leitões estressados porque falta ração para atender todo o plantel. É hoje uma realidade dura na criação de suínos na região de Teresina. Para nós, pequenos suinocultores, que geramos empregos, isso foi um verdadeiro desastre. Investimentos em estradas de ferro. Pecuária em crise. No Piauí que trabalha deste final de semana. Imperdível. Exatamente. Problema aí para a Conab resolver essa pendência do milho, os pequenos criadores aqui e de todo o estado do Piauí. Piauí que trabalha, Nájila, que vai ao ar amanhã, sábado, às 9h30 e domingo, às 9h da manhã. Vamos à última de hoje? Olha, Nájila, na política há uma movimentação intensa no sentido de atração de lideranças políticas. E um parlamentar tem uma situação indefinida ainda. Trata-se de Gustavo Neiva, do PSB. Sempre com uma atuação muito firme, muito dura na oposição, liderando o bloco de oposição, até mesmo aqui do atual governo, ele agora tem o partido ao qual ele é filiado, o PSB, está na base governista. Então ele permanece na base governista ou segue na oposição? Aliás, ele migra para a base governista ou vai ou segue na oposição? Se seguir na oposição, ele já tem portas abertas no Progressistas, que pavimenta a filiação de Gustavo Neiva assim que a janela permitir, ou seja, a brecha legal permitir. Ele ainda não se definiu se fica no governo ou se segue na oposição. Ok, Elivaldo Barbosa, muito obrigada. Bom dia, bom final de semana. Você também, Nájila. Forte abraço. Outro.